porque você não tem eleição, tá ligado? E, mano, porra, a gente que é rua, a gente que tá no corre, mano, não bota fé em meritocracia não, num país que é todo dividido, todo fundido, tá ligado? Força, força. Eu sou cara que sou aqui, eu vi o fulano falando uma parada que... Você tem que... Mano, enfim, eu vou citar o nome do maluco, mas a parada é o seguinte. Quem faz arte, irmão, enfia ela onde ela quiser, tá ligado? A arte é minha, a arte é dele, a arte é sua. E pau no cu de quem é contra essa porra de comprar milhões, moro? Vai se fuder, tá ligado? Bate palma aí, caralho! Aquela aí feriu, até você aí! Não gostou? Fala pra minha assessora, seu pau no cu! Oh, my God.
vocês vai parecer loucura, tá ligado? Tá tendo festa do meu filho lá em casa de 7 anos. E a pessoa que eu mais amo na minha vida. E eu deixei a porra do bagulho lá pra estar tá aqui com vocês, moro? Conto com todo mundo, mano. Bate palma aí! Vamos lá. Valeu, mano. Você tá ligado? Essa família viu, valeu, que porra. Nem só de guerra não viu, não vive, moro? Vamos lá, nossa boa. Bora, cantar.
não, irmão. Barata que tatuou essa porra, tá ligado? Me deixa em paz. Porra, é essa? Agora eu tô com o meu pau, vamos dispersar o bagulho não, mano.
Gustavão, tá tranquilo? Vamos descer o menino? Consegue? Tá ocupado? Porra, e agora? Deixa pra próxima, pela várias. Esse som aqui, mano, chama Selva de Concreto. E... Bom, não é uma maluquice, mas, mano, sinta no coração e vamos que vamos. Esse moleque aqui nasceu com grave notado. Mr. Fumas! We'll be right back.
Esse mano é meu irmão, talentoso, Ricardo, um abraço. Uma salva de palmas pra esse mano aqui, ó. O maluco faz mal com a música da cidade, mano. Ele gosta, moleque monstro. Aí ele olhou pra nós e falou, que bosta é essa? Vamos lá, é isso, vai lá, Vitão. Ofereço pra você, Henrique, que bosta é essa? O nome dela é isso. Te amo, caralho.
só de guerra vive o homem. Queria falar uma parada agora, é o seguinte, mano. Esse aqui é o Vitão, muitos já conhecem o Vitão, mas bate palma pra esse maluco. Eu nunca vi ninguém tocar com tanto amor, com tanto esmero e com tanto carinho a porra com a guitarra, tá ligado? Salve, Vitão! Obrigado, valeu. Agora vamos tocar coletivo. Se liguem nesse som que é uma maluquice geral também. Agora eu vou ficar com vocês no começo pra assistir essa banda maravilhosa. Thank you.
agora a gente vai tocar bem cedo. Não, é Chalice, não. Água do suor. É, gota de suor. Aí, essa porra aqui tá no Spotify, tem em todo lugar lá, algumas músicas aí. Procura lá, vai ver. É, essa é mesmo, essa é mesmo. Essa mesmo, vamos lá. Ei, o nome desse som, deixa eu falar uma parada, é o seguinte. Existem pessoas muito próximas a mim, Gustavo, Felipe, a gente cresceu junto, porra, uma satisfação do caralho ver esses mano aqui comigo, tá ligado? Faz parte da minha essência, do meu corre, da minha vida, eu amo vocês, entendeu? E os caras sabem, mano, o Henrique também, o Lecote, o skate ali. Essa é a vida, mano. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Essa música eu escrevi ela na pior fase da minha vida, tá ligado? Quando minha avó morreu. E eu dedico esse som a todas aquelas pessoas, mano, que fizeram bem sem olhar quem. Uma mulher guerreira que tentou manter uma família toda fodida sempre até o fim do livro, tá ligado? Aí, dona Alca, é pra tu. Aí, então, pro seu pai também, com respeito, mano. Morreu, lutou, é isso. E a todos aqueles que têm essa pessoa que lutou pra fazer o bem, dedico pra vocês também, tá ligado? É isso. Gota de suor.
Vamos lá, vamos lá. Nome exercício, o nome da banda, Life Live. Ah. Saideira. Saideira não, mas, então vamos tocar. Vamos tocar Xali. Pega o pedestal, cadê o pedestal? Saideira, vamos lá. Esse aqui é nosso próximo som a ser lançado aí. O nome dele é Chalice, tá ligado? Vamos lá. Vai lá, Will! Calma. Peraí! Alô! Vamos lá, vai! Thank you.
Ele vai lá no Jean! Valeu, galera! Valeu, alternativa aí, sempre! Valeu! De coração, Gu, tamo junto! Valeu, Gu! Obrigado! Rapaziada, é sério agora aí, ó, olha aqui rapidão! Quem acompanha a gente desde o início sabe do bagulho. Todo lugar que a gente toca, a gente pede uma parada, tá ligado? A gente pode bater uma foto com vocês? A gente pode? Demorou? A gente quer bater uma foto com todo mundo aí, ó. Na moral. I'm